preciso do seu voto! Eu não preciso do seu voto! Vamos junto!
Olha lá. Olha lá. Olha lá. Parou. Vai, entra aí na frente aí, ó. Quer ver o cara mais uma vez? Não, pô, tinha que ir com meu filho, cara. Ninguém tá com a mão, ninguém tá com a mão.
Senhoras e senhores, bom dia. Dentro de instantes daremos início à cerimônia alusiva à regularização fundiária. Pedimos a todos que ocupem seus lugares e silenciem seus aparelhos celulares. O presidente da cooperativa comigo, Antônio Chavaglia. Senhoras e senhores, o presidente da República, Jair Bolsonaro, acompanhado do governador de Goiás, Ronaldo Caiado. Pecuária e abastecimento, Marcos Nunes. General Walter Braga Neto. Presidente do INCRA, Geraldo Melo Filho. Ouviremos o hino nacional, executado pela banda municipal Filadelfo Jorge da Silva.
aqueles pelos quais nós trabalhamos, aqueles pelos quais nós temos a obrigação de deixar o Brasil melhor. Está mais uma vez no meu estado de Goiás. Quando assumi a presidência, pedi a Ele, o nosso Deus, além do que Salomão pediu lá atrás, que era sabedoria, eu pedi força para resistir e também coragem para decidir. O Brasil é uma grande nação. Não devia ter tantos problemas como nós temos. E é nossa obrigação buscar a solução para ele. Há 3 dias me procurou a presidente da Organização Mundial do Comércio. Ela veio pedir para nós, governador, alimento. Nós não temos estoques. Eu aproveitei, dada a influência que ela tem, que não deixe que o fluxo de fertilizante seja interrompido em qualquer lugar do mundo. E digo a ela também que o preço dos fertilizantes não suba como estão subindo nos últimos meses. O Brasil é o celeiro do mundo. São homens e mulheres que vieram do centro-oeste, em especial, que garantem, não só nós, mas em grande parte do mundo, a garantia alimentar. Sem segurança alimentar, o país não tem como prosperar. E o homem do campo não parou. Mesmo durante a pandemia, aumentou a produtividade daquilo que vocês produzem. Vocês estão de parabéns. Além da segurança alimentar, garantindo divisas para o nosso Brasil. Hoje, alguns parlamentares nos ajudam nessa empreitada que estão conosco. Me permite rapidamente citar o nome dele. Senador Vanderlan Cardoso. Um deputado do Espírito Santo, Evair Vieira. Outro velho amigo meu de parlamento, José Medeiros. E aqui, no estado de vocês, um homem que eu, vocês gostam. Vocês estão gostando de não ter mais horário de verão no Brasil? Também nos procurou e ajudou a botar um fim no horário de verão foi o deputado João Campos aqui de Goiás. Também o Zé Mário, que falou agora há pouco. Magda Mofato. Professor Fitz e um forças especiais do Exército Brasileiro, Major Vitor Hugo. Nós não somos como a esquerda.
realidade. A primeira vez que eu vi o clube abandonado, eu estava na escadaria da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Era um jovem vereador do primeiro ano de mandato. E vi uma barulheira enorme ali na frente. Estava lá no pequeno carro do tronco, um cidadão que estava sendo apupado, obviamente, vaiado. Assim como se eu tivesse o carneiro, também seria vaiado. Estava lá o caiado, empurrando a presidência. Entre nós aqui, nós sabemos quem é o inimigo da nação. O inimigo da nação não veste verde amarelo, veste vermelho. E vem aqui uma bandeira, uma foice, um martelo. Juntos vocês vão produzir para todos nós.
dizer a vocês que o mundo já começa a ter dificuldade em alimento. E o Brasil, cada vez mais, desponta para essa solução. Você pode ficar sem muita coisa, mas sem alimento ninguém fica. E nós devemos esse trabalho, a pujança do nosso negócio no campo, a todos vocês. Dizer a vocês que o mundo atravessa problemas graves, como a inflação, aumento de preço, inclusive de combustíveis. Isso é reflexo ainda da pandemia e reflexo de uma guerra que ocorre a 10 mil quilômetros do nosso Brasil. Mas nós acreditamos em vocês. Nós vencemos esse obstáculo. Nós somos resilientes. E cada vez mais, nós temos a certeza que o Brasil é um país não mais no futuro, mas no presente. Já ultrapassamos a casa dos 330 mil títulos do Brasil. Estamos fazendo esforço para ultrapassar no corrente ano a casa dos 400 mil. Dizer a vocês que a quantidade de títulos entregue em 3 anos foi muito maior do que aquele entregue nos 8 de FHC, nos 8 de Lula, nos meia dúzia de Dilma e nos 2 de Temer. Esse é o governo
que tem compromisso com vocês, que honra esses compromissos e que busca cada vez mais atender a todos. E esse tipo de propriedade, na verdade, não deixa de ser uma carta de euforia para cada um dos senhores. Indo para o encerramento, eu sempre digo, hoje nós temos um presidente que acredita em Deus. E respeita os seus militares. Que defende a família. Que deve lealdade ao seu povo. Vencemos ontem e venceremos sempre. O bem sempre vence o mal. Muito obrigado a todos. Brasil!